Fala pessoal, tudo bem com vocês? Galera, o negócio é o seguinte, ontem, depois da vitória do Celtics para cima do Dallas Mavericks, eu falei na análise pós-jogo que nenhum jogador ilustrava tão bem a expressão jogar sozinho como o Luka Doncic, porque de fato, cara, o Luca, ele joga sozinho no Dallas Mavericks na maioria dos jogos. Tem jogos em que o elenco do Dallas consegue ajudar o Luca, consegue ser um bom suporte, principalmente o Spencer Dinwiddie, o Christian Wood, mas vamos falar a verdade, não são companheiros do nível do Luca Doncic. Eles não chegam nem perto do nível do Luca. Enquanto a gente olha para o Boston Celtics e vê a grande estrela deles, que é o Jason Tatum, ter excepcionais companheiros, Malcolm Brogdon, Marcus Smart que venceu o Depoy Jalen Brown que é um dos melhores jogadores, se não o melhor jogador da sua posição na NBA atual. Então é nítido que o Luca ele não tem as melhores companhias e por conta dessa falta de companhia muita gente questiona o futuro do Luca Doncic no Dallas Mavericks. Muitos dizem que o Luca deve sair do Dallas Mavericks nos próximos anos para buscar um time mais competitivo, porque o Mark Cuban, dono do Dallas Mavericks, não tem como histórico realizar grandes negociações. O Dirk Nowitzki, por exemplo, ele nunca teve um companheiro maravilhoso de time, ele sempre teve jogadores medianos que ao lado dele cresciam, como por exemplo, é, vamos lá, o Jason Terry, o próprio Jason Kidd chegou no Dallas Mavericks já numa fase bem decrescente. É, vamos lá, o Shaw Marion também já chegou numa fase um pouquinho mais abaixo. O Dirk Nowitzki nunca teve companheiros de excelência. Então o Mark Cuban não tem como característica realizar grandes negociações, o que faz com que a perspectiva para o futuro do Lucas seja dele sendo esse cara sendo essa peça central e talvez até única do projeto Dallas Mavericks e ontem o Luca ele cedeu entrevista para o Joy Trahan da WFAA e lá ele foi questionado sobre o seu futuro no Dallas Mavericks ele foi questionado se existe a chance dele sair e se os torcedores do Dallas precisavam começar a se preocupar com isso e o Luca deu uma resposta que deu uma tranquilizada nos torcedores ele disse o seguinte eu não acho que os torcedores deveriam se preocupar com isso agora eu tenho o quê cinco anos restantes aqui então eu não acho que eles devam se preocupar com isso todo mundo quer ganhar o campeonato eu quero ganhar o campeonato aqui então esse é o nosso objetivo o Luca ele deixou bem claro que enquanto ele tiver com o contrato ele vai ficar no Dallas e ele tem, cara. Ele tem mais cinco anos de contrato. Recebeu uma senhora extensão no ano passado. Então, por conta do contrato, dá para os torcedores ficarem tranquilos. Mas você repara que o Luca falou por conta do contrato. Ele deixou muito bem claro isso. Ele não disse que jamais sairia do Dallas. Ele não falou igual o Curry vive falando, que quer encerrar a carreira no Golden State. Não, ele falou. Bom... Tenho cinco anos de contrato tenho cinco anos de contrato não se preocupa com isso agora ele deixou isso claro ele falou eu não acho que eles deveriam se preocupar com isso agora o que dá brecha para a gente pensar que no futuro aí o Luca pode acabar sim deixando a equipe do Dallas Mavericks o que seria uma loucura né porque a perspectiva para o Luca daqui cinco anos é dele ser talvez o grande jogador de toda a NBA Nessa temporada, inclusive, o Luca ele já tem médias simplesmente absurdas. São 33,5 pontos por jogo, é, 9,1 rebotes e 8,1 assistências. O Luca é, na minha opinião, o grande favorito a ser o MVP da temporada e ele tem uma grande chance de ser o MVP é, durante alguns anos, né, cara? E o Luka ele tem condições, sim, de monopolizar o prêmio de MVP. Então assim, pegando a resposta do Luca, eu diria o seguinte, para quem torce para que o Luca um dia saia do Dallas e vá para um time mais competitivo. É só aguardar. Vamos aguardar. Porque o Luca ele deixou claro, eu vou ficar aqui enquanto eu tiver contrato. Não se preocupa com isso agora. Agora, quando o contrato dele terminar, a gente pode começar a pensar no nosso tesourinho buscando novos ares. Porque, como eu disse, não é da característica do Mark Cuban fazer grandes negociações. E o Luca me parece ser o tipo de jogador que quer tá estar em, em um grande time. E talvez o Dallas não consiga oferecer isso para ele nos próximos anos. E é importante dizer o seguinte: nem todo mundo. É igual o Dirk Nowitzki, que ama jogar onde joga, que joga 100% pelo amor. O Dirk Nowitzki, para mim, é o grande exemplo de jogador que jogou a carreira inteira num time só por amor. O Dirk, ele não ganhou nem metade da grana que ele poderia ter ganho se ele quisesse. Ele não ganhou nem metade dos títulos que ele poderia ter ganho se ele quisesse. E por que, que ele não ganhou? Porque ele quis ficar no Dallas. Porque ele sempre abriu mão do seu salário para poder ficar no Dallas. Nem todo mundo é assim. E eu acho que o Luca não é esse tipo de jogador. Para mim o Luca, quando ele tiver a oportunidade de ir para um time melhor, caso o Dallas não seja esse time nesse momento, eu acho que ele vai abraçar essa oportunidade. E essa declaração que ele deu pro Joe Trahan é... corrobora, né, com esse meu pensamento. Mas bom, o que, que você acha sobre o futuro do Luca? Você acha que o destino do Luca é sair do Dallas Mavericks quando o contrato dele acabar? Como eu disse, ele tem 5 anos de contrato ainda. Você acha que ao encerrar esse contrato ele vai deixar o time para buscar um time melhor? Comenta aqui que eu quero saber. Se gostou, deixa o like, se inscreve, compartilha o vídeo com seus amigos e lembrando, tá? Para assistir todos os jogos dessa temporada, o NBA League Pass é a melhor opção. E o League Pass está em Black Friday, tá com 30% de desconto. Mas, para você ter esse desconto, você tem que se cadastrar no League Pass usando o link que está no primeiro comentário fixado. E por esse link você também consegue 7 dias grátis para testar. Então aproveita essa oportunidade, tá bom? Galera, a gente se vê amanhã com mais conteúdo. Tá hoje não temos rodada, né? Então Vamos dar uma descansadinha à noite. Vamos dormir mais cedinho hoje. Mas amanhã de manhã a gente se vê com muito conteúdo. Grande abraço. E, ó, eu tô gravando esse vídeo depois do Jogo do Brasil. Então, ó, é o pombo. É pombo neles, meu amigo. Tamo junto, grande abraço. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.